Então, só tem uma dica. Olha o direito de Congo. E isso. Aqui, ó. O Congo. O gato é o Congo aqui. Gato. E é o gato Congo. Porque ele faz o gato. Eita, tá louco. É posso esquecer, caso gajua. Mano, tá aqui, Susana. O coral. Gong. Tá pedindo. Go. Aí, ó.